E se Deus? E se Deus fosse nosso Pai? E se Deus fosse o Criador do visível e invisível? E se Deus fosse nosso Pai? Todos, será fôssemos irmãos? E se Deus fosse nosso Pai? Irmãos todos seríamos? Irmãos juntos e separados, raças e crédulos incompatíveis? E se Deus fosse nosso Pai? Irmãos que não andam de mãos dadas? E se Deus fosse nosso Pai? Irmãos seríamos? Seríamos nós irmãos destruindo-nos uns aos outros? E se Deus fosse nosso Pai? Passaríamos uns pelos outros sem um sorriso no rosto? Passaríamos uns pelos outros sem um sorriso no rosto? E se Deus fosse como um de nós, desajeitado, procurando a sobrevivência, desgastando uns aos outros? E se fosse Deus como um de nós? E se nós, quando procurássemos Deus, achasse-o na face de um provável irmão? E se um provável irmão fosse como um provável pai? E se Deus? E se Deus estivesse no meio de nós? E se Deus estivesse no meio de nós? E se no meio de nós estivesse Deus? Estaríamos famintos por uma migalha de pão? E se Deus no meio de nós estivesse? Estaríamos nós com uma barriga cheia de comida? Criaríamos vermes em nossas entranhas? Criaríamos vermes de tanta gulodice no meio de nossas entranhas? E se Deus fosse nosso Pai? Se nosso Pai fosse Deus, deixaríamos nossos irmãos ao relento? Deixaríamos nossos irmãos ao acaso? E se Deus fosse nosso Pai? E se Deus? E se Deus estivesse no olhar de uma criança?
E se Deus fosse como um de nós, desajeitados, sugando seu próprio irmão? Se irmão fôssemos, como seríamos? Como seríamos se irmãos fôssemos? Seríamos talvez um pouco compreensivo uns aos outros? Seríamos talvez irmãos? Seríamos talvez irmãos? Seríamos capazes de ver nosso Pai em nossos irmãos? Seríamos capazes de ver nosso Pai em nossos irmãos? E se nosso Pai fosse Deus, Criador do visível e invisível, conseguiríamos contemplar o nascer de um novo dia? O abrochar de uma flor, o cântaro de um pássaro, o simples fato do assopro de um vento, a experiência de um velho, o primeiro choro de uma criança, a onda do mar, a asa de uma borboleta, as cores da natureza. Seríamos capazes de observar a beleza gratuita que nos rodeia? E se Deus fosse nosso Pai? E se nosso Pai fosse Deus? Seríamos capazes de nos enxergarmos como irmãos? Seríamos capazes de nos amarmos? Seríamos capazes de nos acolhermos em noites frias com uma sopa quente? Seríamos nós, talvez, criadores de bombas atômicas? Talvez até mesmo de criarmos uma escravidão, simplesmente pelo fato de ter na pele uma cor diferente. Seríamos nós diferentes uns aos outros? E se Deus estivesse no meio de nós? No meio de nós. Se estivesse no meio de nós. No simples fato de uma respiração. No simples fato de um bom dia. Bom dia. Acorda, povo. Bom dia. Um simples sorriso ao passar de um pelo outro. No simples amor gratuito. E se Deus estivesse cansado de viver no meio de seus filhos? Se Deus estivesse cansado
de viver no meio de seus filhos? E se quando procurássemos Deus, quiséssemos mais? E se quando procurássemos Deus, agradeceríamos apenas por nossas conquistas? Pediríamos ao nosso Pai apenas por nós mesmos? E se Deus fosse nosso Pai, passaríamos dias após dias nos engolindo uns aos outros? Pensaríamos apenas em nós mesmos? Se Deus fosse nosso Pai, assim seríamos irmãos. Pensaríamos nós mesmos uns pelos outros? Brigaríamos, invejaríamos, para que em algum fim de semana, num domingão qualquer, fôssemos em um templo cantarolar a Ele? E se Deus fosse nosso Pai? E se Deus estivesse em um ponto de ônibus, esperando uma linha que o levasse ao planeta Terra, ao seu mundo celestial? Ficaríamos nós sem o nosso Pai, se Deus estivesse num ponto de ônibus, esperando uma linha que o levasse do planeta Terra ao seu mundo celestial? Ficaríamos nós aqui como irmãos? Viveríamos como irmãos? E se Deus fosse? E se Deus